Meus amigos e minhas amigas, nós já estamos cansados de tantas notícias ruins. Vivemos aquela que é, sem dúvidas, a maior crise de todos os tempos. Vidas foram perdidas, empresas faliram, o fantasma do desemprego e a crise política voltaram a assombrar nosso povo. Essa pandemia realmente assolou o nosso planeta. Mas, mesmo diante de uma tragédia tão grande, nosso povo nunca perdeu a confiança de que tudo isso passará. E com fé em Deus, tudo isso vai passar. E em breve, viveremos dias melhores, tempos de renascimento, alegria e esperança. Eu sou Gustavo do Gero e eu estou ansioso para que tudo isso acabe. Para que eu possa te fazer uma visita, colocar a prosa em dia e te dar um abraço apertado. E para matar a saudade do nosso povo.